Irmãos, vamos à palavra de Deus rapidamente. Eu quero, nessa manhã, falar um pouquinho sobre um assunto que passou essa semana. No dia 31 de outubro, nós, ou melhor, os Estados Unidos e uma boa parte do mundo comemorou o dia de Halloween. E alguns, ou talvez muitos cristãos também o fizeram. Alguns na ignorância, outros porque não estão nem aí mesmo. Não estão nem aí, não é porque não se importam, é que não dão a devida importância. Mas eu não quero falar disso aqui. Eu quero falar do que o dia 31 de outubro é a respeito. O dia 31 de outubro marca o dia da reforma protestante. E eu não falei domingo passado, porque eu tinha um desejo no coração de falar sobre o que eu falei, mas eu fiz questão de trazer a memória hoje, porque nós estamos na mesma semana ainda. Então, dia 31 de outubro de 1517, um monge, um padre, muito simples, um professor de teologia, depois de estudar um livro da Bíblia para dar aula, ele viu que alguma coisa estava errada. E ele começou a escrever algumas coisas, e no dia 31 de outubro de 1517, há 500 anos atrás, na Alemanha, nas portas da igreja de Wittenberg, Martinho Lutero pregou as suas 95 teses da reforma protestante. Eu vou falar um pouquinho aqui da história, mas eu quero entrar num assunto que diz respeito a nós. Quando Martinho Lutero escreveu as 95 teses, ele não tinha intenção nenhuma de separar a igreja. Martinho Lutero via a necessidade da igreja trazer para dentro de si a essência da palavra de Deus de volta. Martinho Lutero, como outros padres, como outros monges, tinham no seu coração o desejo da palavra de Deus ser pregada novamente da forma como os apóstolos haviam pregado. E aí, muitos não entenderam. E passaram-se 500 anos e ainda não estão entendendo, né? E eu diria isso não com relação à Igreja Católica Romana, mas eu diria isso como igreja num todo. Porque a própria igreja que se diz protestante não entende muito bem a reforma. Eu diria que hoje talvez seria o dia de nós aprendermos um pouquinho a olharmos para dentro e proporcionar ou buscar uma reforma pessoal, porque aí sim nós teremos um verdadeiro avivamento dentro da igreja do Senhor. Não criando paredes, não criando barreiras, mas como eu gostaria de ver um avivamento em toda a igreja do Senhor. E eu falei aqui agora brincando, enquanto os irmãos estavam aí se cumprimentando, que eu disse, quando não tem um português, alguém que fala português para cantar, um americano canta. A Bíblia diz que Deus usaria as pedras se nós não clamássemos, as pedras clamariam. E assim foi, quando a igreja deixou de clamar, quando a igreja estatizou, quando a igreja deixou de fazer o papel dela na terra, Deus levanta alguém para clamar diante da própria igreja. Antes da reforma protestante, no século XVI, os ensinos, as ações e a postura da Igreja Católica Romana, e eu quero deixar aqui bem claro que eu vou citar a Igreja Católica Romana de maneira histórica, mas sem crítica nenhuma. O meu papel aqui hoje não é criticar nenhuma denominação. O meu papel aqui hoje é trazer fatos históricos para que a gente entenda o que é a reforma protestante e quais são as bases dela. Então, a igreja, dentro, as ações e a postura da Igreja Católica incomodavam aqueles que procuravam
pautar suas vidas nos ensinos das Sagradas Escrituras, que eram, na verdade, padres e monges e bispos, pessoas que queriam mudar a igreja. John Wycliffe, Jerônimo Savonarola, na Espanha, John Hus e tantos outros que foram mortos por defenderem seus ideais de conduta e fé. Esses homens foram mortos dentro da igreja. Eu não estou falando perseguidos pela igreja fora, eles faziam parte da igreja. No cárcere, eu citei aqui algum tempo atrás, John Hus, já sentenciado à morte pelo Papa para ser queimado vivo, disse: podem matar o ganso, em alemão, sua língua natal, Hus é ganso. Mas daqui a 100 anos, Deus suscitará um cisne que não poderão queimar. Martinho Lutero, em alemão, Martin Luther, nasceu em Eusleben, em 10 de novembro de 1483. Ele foi um monge agostiniano e professor de teologia germânico que tornou-se uma das figuras principais da reforma protestante. Ele levantou-se veementemente contra diversos dogmas do catolicismo romano naquela época, contestando, sobretudo, a doutrina de que o perdão de Deus poderia ser adquirido pelo comércio de indulgências. Essa discordância inicial resultou na publicação de suas famosas 95 teses. E no dia 31 de outubro, como eu disse, em 1517, 102 anos após a morte de John Hus, que havia profetizado isso, ele afixa à porta da igreja do castelo de Wittenberg as suas teses em um contexto de conflito aberto contra um grande homem vendedor de indulgências chamado Johann Tetzel. Sua recusa em retratar-se de seus escritos, porque ele foi chamado ao concílio, e disse: você não pode manter esses escritos, você tem que se retratar, você tem que pedir desculpas, você tem que se retratar com esse homem, que é um homem muito bem visto dentro da igreja. Mas ele se recusou, e a pedido do Papa Leão X, em 1520, e do Imperador Carlos V, na Dieta de Worms, em 1521, resultou em sua excomunhão da Igreja Romana e em sua condenação como um fora da lei pelo imperador do Sacro Império Romano Germânico. O teor das suas teses resume-se em que Cristo requer o arrependimento, a dor e a tristeza pelo pecado e não a penitência. O teor todo das suas teses estava aí. Com o desenvolvimento dos estudos de Lutero e das suas 95 teses, surgem os 5 pilares da reforma protestante. E é disso que eu vou falar um pouquinho hoje. E isso diz respeito a nós. Que são também conhecidos como as 5 solas. Porque é latim. Sola é uma palavra em latim. São princípios fundamentais de reforma, da reforma, que sintetizando o credo, ou que sintetiza o credo dos teólogos protestantes. Nosso objetivo hoje é lembrar a história e comentar um pouquinho sobre essas 5 solas. Então, para isso, eu vou, em primeiro lugar, citar as 5 solas, para você ter uma ideia do que seja. E aí nós vamos entrar um pouquinho nelas. A primeira base da reforma protestante é sola fide, ou somente a fé. Somente a fé. A segunda sola da reforma protestante é sola gratia, ou somente a graça. A terceira sola é solus Christus, ou somente Cristo. A quarta sola é sola scriptura, ou somente a escritura, ou as escrituras. E a quinta sola é soli Deo gloria, que significa glória somente a Deus.
Nós vamos estar falando um pouquinho sobre isso hoje. Eu não vou seguir muito o meu script aqui, irmãos, porque eu quero que você entenda isso. Eu vou seguir algumas referências, mas eu quero falar aqui com você mais aconchegadamente. Amém? Nós, como cristãos, nós aceitamos a Jesus, nós recebemos a Jesus, e nós passamos a viver a nossa vida cristã como uma coisa automática. Nós vivemos do que aprendemos dentro da igreja. Muitos de nós não fomos nem discipulados, não fizemos nem classes de aula. Nós aprendemos a viver a vida cristã com os outros irmãos. Daí vem alguns vícios, daí vem algumas ignorâncias, daí vem algumas coisas que não poderiam existir, mas existem. Porque nós vivemos a vida cristã. E se você pegar há 500 anos atrás, era isso que estava acontecendo. As pessoas não tinham noção do que era a Bíblia. Aliás, ler a Bíblia era proibido para um leigo. Quem era leigo? Todos, menos os sacerdotes católicos. E eu estou falando de história aqui. E isso é até hoje. Isto é até hoje. Essa semana eu assisti uma entrevista com um padre, e ele estava falando de exorcismo. E ele disse que ele foi exorcizar uma moça, que ele ficou assustado, e ele não conseguiu exorcizar porque ele era leigo. Tinha que ser um padre exorcista. E aí o entrevistador perguntou: mas por que, leigo? Você não conhece a Bíblia? Você não... Ele: conheço, mas você tem que estar preparado, cada um preparado numa área. Para ele, se você não for preparado naquela área, você é leigo. Teoricamente, é assim. Mas não espiritualmente. Nós somos leigos porque nós não buscamos a palavra de Deus. Porque nós não tentamos ou buscamos aprender mais da palavra de Deus. Assim era para eles, assim era também dentro da igreja. Quando o professor, aquele monge Martinho Lutero, foi escalado para dar uma aula de teologia no livro de Romanos, ele abre o livro de Romanos e ele começa a ler Romanos capítulo 1, que eu falei há poucos dias atrás aqui. O pecado dos gentios. Ele vê como que todos nós estávamos, todos os gentios se perderam no pecado. Ele vai para o capítulo 2 e vê como todos os judeus se perderam no pecado também. E no capítulo 3, no versículo 23, Paulo dizendo: olha, todos, judeus, gentios, todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Ninguém há que se salve. Ele olhou aquilo, entrou em desespero e começou a ler mais e ler mais. E aí ele chega nesse princípio sola fide. Ele olha somente a fé. Esse princípio afirma que o homem é justificado única e exclusivamente pela fé. Única e exclusivamente pela fé, sem o acréscimo de obras, sem o acréscimo do mérito humano, e por meio dele a tradição reformada é sustentada, somente a fé, nada mais do que a fé. Lutero, ele tinha decidido ir para a vida monástica, ou para a vida religiosa, em busca da vida eterna. Ele já tinha uma sede de Deus, todos nós temos sede. Havia dentro dele um senso de pecado que ele, a história diz que ele confessava quantas vezes ele precisasse. A história diz que ele chegou a ser daqueles que se autoflagelavam. Ele era um monge que fazia em si autoflagelo, de tanto peso do pecado que ele sentia. Muitas vezes, logo depois que ele se confessava, ele saía e ele estava na porta, ele voltava correndo porque ele tinha lembrado de mais um pecado e voltava para se confessar, de tamanho peso do pecado que ele tinha. Ele pensava que se esquecesse de confessar um pecado e morresse, não haveria salvação para ele.
pois estava em dívida com Deus. Ele tentava viver a perfeição, mas sabia que era impossível. Todos nós sabemos o quão impossível é vivermos a perfeição. Todos nós sabemos que é impossível sermos livres do pecado. A Bíblia diz que se alguém diz que não tem pecado, já cometeu o pecado só em declarar isso. Todos nós somos, não temos condições em nós de purificar-nos. Tentou a prática do misticismo, não preencheu seu coração. Tentou as formas de penitência corporal, pesava-lhe a alma. E por causa da sua criação severa, a justiça de Deus lhe parecia demasiada e que ninguém poderia livrar-se dela. No entanto, ele começou a estudar para lecionar Romanos, como eu disse. Quando ele viu que não tinha condições, ele começa a estudar mais profundamente. No capítulo 1, no versículo 17 de Romanos, diz: porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé. Como está escrito: mas o justo viverá pela fé. E aí nós pegamos esse versículo e traduzimos na nossa vida terrena. Mas esse viver é o viver eterno. É a nossa vida eterna que nós só alcançaremos pela fé. Não é a forma como você vai viver aqui. Claro que você tem que viver aqui pela fé. Mas o que vai causar, o que vai lhe garantir a vida eterna é a sua fé em Cristo Jesus. Martinho Lutero percebeu que a justiça de Deus nessa passagem é a justiça que o homem piedoso recebe de Deus, pela fé, como dádiva, não como algo que você busca alcançar. Essa justiça de Deus revelada no Evangelho, a boa notícia que Jesus morrera pelos nossos pecados, e que o Todo-Poderoso preparara uma salvação que só poderia ser recebida pela fé, irmãos, é só pela fé. Pastor, está dizendo isso por quê? Porque nós, como cristãos, muitas vezes tentamos ainda fazer alguma coisa. Não, nós vamos ter que jejuar mais. Você tem que jejuar mais não para alcançar a salvação. Tem que orar mais, pastor, estou orando pouco. Tem que orar mais não para alcançar a salvação. Você ora porque você é salvo e quer relacionamento com Ele. Você jejua porque você, não para fazer troca com Deus, mas para Deus preparar o seu espírito para aquilo que Ele quer mandar para você. Deus não muda. Deus é imutável. Não, pastor, vamos jejuar porque Deus vai mover nessa situação. Ele vai mover em você. E Deus é misericordioso. Agora, ele descobriu que era pela fé. Efésios 2, versículos 8 e 9 diz: porque pela graça sois salvos por meio da fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras, para que ninguém se glorie. Ah, pastor, eu vou para a igreja 7 dias por semana, eu limpo a igreja lá, quando eu estou limpando, eu estou orando, estou cantando, e quando eu saio, eu vou e dou a comida aos pobres, eu faço... Tudo isso pode ser bom se você for salvo, mas não faça isso para alcançar salvação, porque a salvação é só pela fé. Não importa as suas penitências, não importa as suas promessas, não importa se você subiu escada de joelho, desceu de joelho, não importa o que você está fazendo, importa saber se pela fé você crê no sacrifício de Jesus na cruz do Calvário. Se pela fé você recebe o perdão dos seus pecados, você é salvo. Se pela fé, ele diz, você confessar com os seus lábios e aceitar no seu coração que Ele é o Senhor, você é salvo. É assim, tudo pela fé. Ele sabia que Jesus perdoava pecados.
Ele começa a entender que Jesus perdoa o pecado, mas no começo ele pensava que era só através da confissão na igreja. Ele pensava que poderia compensar os pecados com as suas boas obras. Mas ele não entendera que até, ou não entendera até aquele momento, que Jesus já havia nos comprado pelo seu precioso sangue na cruz do Calvário. Ele não precisava mais fazer boas obras para ser salvo, agora ele faria boas obras porque era salvo. Existe uma diferença muito grande. A fé não é uma obra meritória. A fé não é algo que você conquista pelos seus muitos dízimos e ofertas na igreja. A fé não é algo que você conquista porque você faz muitas boas ações aos pobres, porque você se voluntaria para ajudar durante o inverno. Não, a fé é algo que você, no seu coração, recebe pela graça e passa a crer em Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. Essa verdade central das Escrituras foi a razão principal pela qual Lutero afixou as suas 95 teses na igreja de Wittenberg. Isso se deu porque esse homem chamado Tetzel, um padre dominicano, iniciou a venda de indulgências promulgadas pelo Papa Leão X, fruto de um acordo com uma família poderosíssima na Alemanha, Hohenzollern, que aspirava à hegemonia da Alemanha. Um dos membros dessa casa, Alberto de Brandenburgo. Esse acordo envolvia um pagamento adiantado de 10 mil ducados, muito dinheiro, irmãos, para financiar o término da Basílica de São Pedro em Roma. Posto que essa era uma soma considerável, o Papa, então, autorizou Alberto a proclamar uma grande venda de indulgências em seus territórios, em troca de que metade do produto fosse enviada ao erário papal e a outra metade ficaria para ele. Então Tetzel e seus subalternos proclamavam a seguinte mensagem: a indulgência deixa o pecador mais limpo do que quando saiu do batismo. A indulgência deixa o homem mais limpo do que quando Adão caiu. Antes de Adão cair em pecado, Adão era puro, mas a indulgência deixava mais limpo que Adão puro. A indulgência, ou a cruz que a pessoa recebia ao pagar a indulgência, tinha mais poder que a cruz de Cristo. Isso é história, isso aqui não estou... Você pode pegar a história da Reforma Protestante. Algumas coisas aqui eu só copiei e colei, só para vocês terem ideia. Livros e livros e livros. No caso de alguém comprar uma indulgência para um parente já morto, assim que o dinheiro caísse na conta da igreja, o morto saía do purgatório. Isso é sério. Então, o dinheiro tem que cair na conta, tem que cair nos nossos cofres. Quando cair no nosso cofre, Deus manda um anjo lá e tira ele do purgatório e leva para o céu. Indulgência papal tinha o poder de perdoar, inclusive, os pecados futuros. Martinho Lutero, quando ele começa a ler a Bíblia e conhecer a Bíblia se revela para ele através do Espírito Santo, ele achou esse negócio inaceitável. Ele falou: não tem como eu me calar. Esse negócio está errado. Como é que as Escrituras afirmam que a salvação é obra de Cristo, que se obtém pela fé e tem alguém vendendo terreno no céu? Irmãos, eu vou abrir um parênteses aqui, porque nós protestantes, como somos chamados, temos o costume de olhar para a Igreja Católica Romana como um bicho de sete cabeças. Só que a igreja protestante do século XXI faz a mesma coisa. E eu não tenho nenhum problema em dizer isso. Porque as pessoas acham que podem ter comunhão com Deus pelos seus altos dízimos.
pelas suas trocas. Eu tenho aqui a caixinha abençoada, vem pegar com uma oferta de $1,000. Hein? Já todo mundo está careca de saber aqui o que eu prego. As pessoas começam a vender coisas. O que são essas coisas? Indulgências. Porque se o pastor está pregando, é porque vem de Deus, porque está na palavra, porque está nisso. Irmãos, as maiores heresias saem de mentes incultas, de mentes que não estudaram a palavra de Deus, de mentes que até estudaram, mas procuram e acham, não sei como, interpretações loucas para a palavra de Deus e criam doutrinas que não são de Deus. E aí, nós passamos a ver coisas absurdas dentro da igreja. Você fala, como pode o povo cair numa história daquela? E cai, porque o povo quer ir para o céu. E se eu puder ir para o céu pagando, é melhor, porque aí eu não preciso fazer nada para mudar minha vida. Assim são esses homens. Assim eram eles e assim está hoje. Pessoas que estão se vendendo para partidos políticos, pessoas que estão se vendendo para cargos políticos, e a igreja do Senhor está sendo negociada. Mas deixa eu te dizer, o dono continua sendo o mesmo, e ele não abre mão da sua igreja. O Senhor é dono da igreja e ele vai continuar sendo. Jesus espera que você e eu entendamos que só ele salva. Que só ele, só a fé dele em nós é suficiente para transformar a nossa vida e para nos levar ao céu. É só a fé em Jesus. Sola fide. Não pode haver nenhum outro meio de salvação. Porque é só pela fé que nós somos salvos. Você já foi salvo? Você já foi salvo? Porque se você ainda não foi salvo, hoje eu te apresento a fé em Cristo Jesus. Jesus é o caminho, Ele é a verdade, Ele é a vida. Pela fé nele, nós temos acesso ao Pai. O tempo está correndo. O segundo pilar é sola gratia, somente a graça. Além da graça ser um dos atributos de Deus, ela é também o próprio Cristo. Cristo é a graça de Deus. O que é graça, pastor? Graça é favor não merecido. Graça é aquilo que você não merecia, que o seu dinheiro não compra, que os seus bens não pode pagar, que o seu trabalho não pode pagar. Graça é ele dar aquilo que você não merece por si só. A graça e a misericórdia de Deus se misturam. Eu já falei aqui, a graça é receber aquilo que você não merece. E a misericórdia é não receber aquilo que você merece. Porque você merecia a morte. Porque o salário do pecado é a morte. Mas Jeremias fala assim, as suas misericórdias são novas a cada manhã. E pelas suas misericórdias, por causa delas, nós não somos destruídos. Misericórdia é não receber o que você merecia, mas ele manda a graça e te dá aquilo que você não merecia, que é a salvação. Martinho Lutero entendeu que era pela fé, e não tinha como ser pela graça, não tinha como ser por pagamento, só pela fé. Além de a graça, como eu disse, ser um dos atributos de Deus, é o próprio Deus encarnado. A graça comum, ela é comunicada a todos os homens. Todo mundo sabe que a salvação está em Jesus. A não ser aqueles que realmente acreditam diferente. Mas de forma geral, principalmente num país com bases protestantes e cristãs, como os Estados Unidos é, todo mundo sabe que a graça está em Jesus. Mas a graça especial, ela é uma graça salvadora, soteriológica. Ela é uma graça que salva, que busca o pecador. E é por meio dela que o homem é salvo. Quando há comunicação da salvação de Deus ao pecador. Sola gratia diz respeito a tudo que o homem possui. Graça comum.
e em especial a graça especial que Jesus derrama sobre cada um daqueles que o aceitam. Graça especial, ela é derramada, e quando ela é derramada, o homem é escolhido, regenerado, justificado, santificado, glorificado, recebe dons espirituais, talentos para o serviço cristão e as bênçãos de Deus. Essa é a graça. Esse segundo pilar da fé evangélica está intrinsecamente ligado ao primeiro. O mesmo versículo, Romanos 1:17, diz: porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé. Como está escrito, o justo viverá pela fé. Agora, como que a justiça divina poderia ser cumprida se ainda somos pecadores? Como poderíamos ser salvos? Como poderíamos ser livres da condenação da lei de Deus? A graça foi, ou a graça de Deus foi, foi Jesus cumprir a sua justiça em nós e por nós. O segredo da graça, o segredo do céu, a revelação de Jesus pela sua graça, é uma oferta gratuita que ele nos dá. Graça é a justiça do Evangelho, irmãos. É a justiça de Deus, que só pode ser alcançada por meio da fé. Ao entender essa questão, Lutero não podia mais se conformar com o absurdo das vendas das indulgências, como eu disse. Porque ninguém pode ser salvo por mérito próprio. Por obras, sacrifícios, penitências, compra de indulgências. A única causa ou a única forma eficaz de salvação é a graça de Deus sobre o pecador. É o perdão gratuito de Deus sobre o pecador. Você não pode comprar uma parte no céu. Você não pode comprar o seu contrato com Deus. Irmãos, eu falei aqui já, esses dias eu vi o sujeito levantando, olha aqui o contrato com Deus, vendendo um contrato com Deus, irmãos. E o povo, e você vê aquela igreja lotada, aquele templo lotado de gente com papel na mão, chacoalhando assim. Eu já assinei meu contrato. E alguns lobos devoradores ficando ricos. Só a graça pode lhe dar a salvação eterna. Eu já li Efésios 2, de 8 a 9, porque pela graça sois salvos, por meio da fé, e isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem de obras para que ninguém se glorie, para que ninguém pense que foi ele, que fui eu que fiz. Não é porque eu sou pastor, eu vou ser salvo porque eu trabalho todo dia na igreja, porque eu faço sermões, porque eu estudo a Bíblia. Não é isso que me salva, o que me salva é a graça de Deus. Estamos aqui pela graça de Deus. Você não pode se gloriar daquilo que você faz para Deus. Se tem uma das orações que eu mais faço a Deus, é uma oração, se eu não me engano, de Davi, que diz: Senhor, afasta-te, afasta de mim a soberba. Leva para longe de mim o orgulho. Não me faça pensar jamais que eu sou melhor do que qualquer outro pecador sobre a face da terra. Eu fui num aniversário ontem. E quando eu cheguei em casa, eu não conseguia parar de pensar. Chamei minha esposa, sentei com ela e falei do meu sentimento por uma pessoa. Uma pessoa nossa aqui. Serviu durante muitos anos. Adoeceu, um problema nas pernas, nos joelhos. Teve um problema de vício. E por algum motivo nós esquecemos dele. Quando nós chegamos aqui nos Estados Unidos, eu e minha família, essa pessoa me ajudou. Por algum motivo eu esqueci dele. Sempre ouço falar, mas sabe quando não cai a ficha? E ontem, na casa dele, eu conversei um pouco com ele, ele me mostrou algumas coisas, porque ele é um amigo.
E no final, quando eu, no final não, eu ia sair, porque eu não podia ficar lá na festa, eu ia sair. E eu fui até ele e disse assim: obrigado por tudo. E ele estava em pé, ele ficou olhando para mim. Eu disse: olha, eu quero te dizer que eu aprecio muito tudo que você fez por mim quando eu cheguei aqui. E ele continuou olhando para mim e parece que o Espírito Santo foi falando comigo. E eu disse assim: olha, eu quero te dizer que eu te amo muito e que eu sinto muito a sua falta. Foi o suficiente para uma alma ferida ser quebrantada. Esse homem começou a chorar. E ele estava desconcertado, mas eu senti que Deus estava falando com ele naquela hora. E eu me senti tão mesquinho. Porque eu disse: como nós esquecemos as pessoas que serviram por tanto tempo, que nos serviram, que nos amaram, e às vezes nós esquecemos. Hoje eu conversei com a esposa dele e disse assim: eu quero ir lá na sua casa. Ela disse assim: a hora que você quiser, ele disse que está lá para te receber. E eu vou. Eu vou, irmãos, porque a nossa missão é buscar as ovelhas perdidas. Eu vou porque eu não sou melhor que ele. Eu vou porque Jesus derramou a graça sobre mim assim como derramou sobre ele. E eu sei que ainda existe uma chama lá naquele coração que precisa ser reacendida. Só a graça pode trazer a salvação eterna. Só a graça pode trazer a salvação eterna. Hebreus 10, 29 diz: de quanto maior castigo cuidais vós, será julgado merecedor aquele que pisar o Filho de Deus e tiver por profano o sangue da aliança com que foi santificado e fizer agravo ao Espírito da graça. Às vezes nós agravamos a graça de Deus. Sabe como? Buscando alternativas. Não existe alternativa para a salvação. Não há nada que você possa fazer para ser salvo. Porque tudo o que precisava ele fez na cruz do Calvário por você. Não existe nenhum esforço que você deva fazer. Não existe nenhuma penitência que você deva fazer ou pagar. É só ter fé que ele é o Senhor e Salvador. Porque ele te alcança pela graça dele. Aleluia. O Senhor tem esse presente gracioso. É como se ele tivesse nas mãos um presente para te entregar. Está aqui a graça. Você quer? É de graça. É de graça. E muitas vezes nós viramos as costas para ele. Ou talvez você olhe e fale: eu não posso pagar isso, é muito caro. Ele fala: não, não é caro, eu já paguei o preço. Eu já morri na cruz do Calvário por você. O terceiro alicerce da fé. Solus Christus, somente Cristo. A Bíblia diz que não há nenhum outro homem, nenhuma outra pessoa que possa mediar, que só há um mediador entre Deus e os homens. E o escritor diz: Jesus Cristo, homem. Só ele pode ser mediador. Os protestantes protestaram contra a Igreja Católica secularizada e contra os sacerdotes que afirmavam ter uma posição especial de serem mediadores da graça. Nessa mesma entrevista que eu assisti essa semana, essa pessoa dizia assim: você não pode confessar o seu pecado para qualquer um, e nem de qualquer jeito para Deus, porque só o sacerdote tem condições de perdoar o pecado do ser humano. Infelizmente, ele está errado. Eu não julgo ele, porque foi a forma como ele aprendeu. Porque o único que tem poder de perdoar os pecados, o único que tem poder de ouvir o seu pecado e dizer: você não tem mais pecado, eu tiro, eu justifico, é Jesus Cristo. Solus Christus. A crise das indulgências fez com que Lutero percebesse que homem algum, nem Papa, nem os santos,
nem os padres, nem os bispos poderiam intermediar a nossa relação com Deus. Só Cristo. Só Jesus. Lutero começou a estudar a Bíblia. Ele começou a comer a Bíblia, porque agora a Bíblia saltava do papel para ele. Porque agora ele tinha pela fé a graça em Cristo Jesus havia o alcançado. E ele começou a estudar. E ele percebeu que só Jesus tem poder para salvar. E em nenhum outro há salvação. Porque também debaixo do céu nenhum outro nome há dentre os homens, ou há dado entre os homens, pelo qual devamos ser salvos. Atos 4 e 12. Pedro fala com toda autoridade essa palavra. Só Jesus tem poder para nos levar à presença de Deus. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. João 14, 6. Só Jesus pode mediar a nossa comunhão com o Pai. Porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens. Jesus Cristo, homem, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos, para servir de testemunho a seu tempo. 1 Timóteo 2, 5 e 6. Ele é o nosso sumo sacerdote, que nos leva ao trono da graça de Deus. Hebreus capítulo 4, versículos 14 ao 16, diz: visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Veja que não tem outro. Ele é o sumo sacerdote, Ele é o mediador, Ele é o caminho, Ele é a vida. Ele nos leva ao Pai. Somente Cristo, só Cristo, foi a base e a reação da reforma contra a igreja secularizada e contra os sacerdotes que afirmavam sua posição especial para mediar a graça e o perdão de Deus por meio dos sacramentos. A reforma defendeu que a mediação entre o homem e Deus é feita somente por Jesus Cristo. Cristo é a peça central da reforma protestante. A reforma protestante, ela traz a figura de um Cristo que havia sido esquecido e substituído por tantas outras coisas. Se o temos, podemos ir direto ao Pai sem qualquer intermediário. Oramos ao Pai, confessamos os nossos pecados, pedimos perdão a Ele através de Jesus Cristo. Foi isso que Jesus disse. Os santos, aqueles que são chamados de santos e muitos o são, porque eram cristãos verdadeiros e a Bíblia chama o cristão verdadeiro de santo, por mais que tenham sido bons cristãos, cristãos piedosos, não tem o poder de mediar a nossa fé. Só Jesus tem esse poder e essa autoridade. Os líderes servem apenas para guiar os seus liderados através das escrituras sagradas para o caminho da salvação. Eu já disse para vocês aqui, pastor, padre, sacerdote, cristão, ele é como um motorista de ônibus coletivo. Eu vou dirigindo aqui o ônibus. Entra, alguém dá o sinal lá no ponto, eu paro o ônibus, a pessoa entra, eu não pergunto para onde ela vai. O meu ônibus já tem lá o lugar, o destino dele lá na frente. Está escrito lá céu. E eu estou dirigindo ele. Não pergunto por que que a pessoa está entrando. Eu continuo dirigindo. A pessoa vai, passa... Lá na frente a pessoa puxa a cordinha, ou aperta o botão, acende uma luz aqui para mim. Pé. Quem já andou de coletivo sabe. O próximo ponto, o que eu faço? Paro, abro a porta, a pessoa desce. Eu não pergunto por que ela está descendo. Infelizmente,
Muitos líderes têm tentado dominar o rebanho. Entrou aqui, não pode sair mais. Saiu daqui, não entra mais. Não quero você de volta. Irmãos, nós somos pastores, sacerdotes, deveriam só fazer o papel deles, conduzir o ônibus em segurança para o céu. Tem muito pastor pegando atalho, saindo da linha, pegando buraco, espinho, furando pneu, dando trabalho, quebrando o ônibus, desviando o ônibus do rumo. Esses serão cobrados. O Senhor diz que Ele vai dar pastores à sua igreja, ao seu rebanho, para pastorear com responsabilidade, com amor. Tem hora que o coletivo está com 50, acima da capacidade. Lá em São Paulo tem hora que está com 100. Tem gente que vai até empilhadinho assim, porque não cabe de gente. Mas tem hora que tem 2. O motorista não reclama. Ô, ônibus vazio, hein? Vamos pegar aí um povo e vamos encher esse ônibus aqui. Não. Se tiver um, ele vai. E se tiver 100, ele vai também. Qual é o propósito dele? Qual que era a missão dele? Dirija o ônibus em segurança. Deixa eu te dizer, a gente pode ser até um pequeno grupo aqui. Mas eu peço a Deus todos os dias, Senhor, me capacita. Me encha do senso de responsabilidade para que eu conduza este veículo em segurança para o céu. Eu quero entrar na glória com Jesus. Eu vou para o céu com Jesus. Quer vir comigo? Toma o ônibus comigo. Creia naquilo que eu creio. Creia na palavra do Senhor. Cristo somente é a salvação. Só Ele é o caminho, não tem Adelson, não tem Pedro, não tem João, não tem Ron, não tem nenhum pastor que possa intermediar você e Deus. Líderes devem conduzir, mas você deve aprender pela palavra de Deus a entrar no Santo dos Santos, a entrar na presença dEle, a pegar o caminho com segurança e a chegar na glória com Ele em segurança. Que você não pode se perder se o líder se perder. Quarto lugar, sola escritura, somente a palavra, somente a escritura. A escritura é o nosso guia, é o nosso GPS, a escritura é a nossa regra de fé, é a nossa doutrina, é a nossa inspiração, é a nossa autoridade, ela é inerrante, ela é verdadeira, ela é clara e ela é necessária para as nossas vidas. Pastor, mas eu estou lendo um livrinho que traz conhecimentos diários tão bons. Mas se ele não estiver baseado na Escritura, e se a linha de pensamento não for a mesma do ensino dos profetas e dos apóstolos, não serve para nós. Só as Escrituras. As Escrituras devem ser o fundamento da nossa teologia. Jesus é o nosso fundamento, mas as Escrituras devem ser o fundamento da nossa teologia. Ela é o quarto pilar da fé evangélica. É ela que nos traz todo o conhecimento de Cristo que nós temos. Não pode existir revelação fora da Escritura. Eu falei aqui quarta-feira da responsabilidade da pregação da palavra de Deus. Qualquer coisa que saia disso aqui está errado. Qualquer sermão que seja criado fora dela está errado. Você tem que ler as Escrituras, porque a palavra de Deus diz que é ela o martelo que esmiúça a penha. Não sou eu. A palavra de Deus diz que é ela a espada que entra, que penetra até a divisão da alma e do espírito, das juntas e medulas,
e é apta para discernir as intenções do nosso coração. Essa é a palavra. Sabe por que ela tem esse poder? Se você nunca leu João, o Evangelho de João, você vai aprender agora por que é que ela tem esse poder. A palavra de Deus, ela tem esse poder porque João, no capítulo 1 do seu Evangelho, ou do Evangelho de Jesus Cristo que ele escreveu, ele vem falando sobre Jesus, sobre o Verbo. O Verbo é a palavra, e o Verbo é Jesus encarnado. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, sem ele nada do que foi feito se fez. A vida estava nele, e a vida era a luz dos homens. E ele descreve aqui quem é esse Verbo. Para João Batista, a palavra é o Verbo de Deus e Jesus é o Verbo de Deus. Jesus e palavra são a mesma coisa, irmão. A Bíblia é a palavra escrita, Jesus é a palavra viva. E essa palavra, ela é poderosa, quando ela sai dos nossos lábios, não é a pregação do pastor, não é a dicção do pastor, não é a oratória do orador, mas é a palavra de Deus que transforma. Não tem como a minha oratória transformar você. Eu não posso convencer você, mas a palavra de Deus pode quebrar o seu coração. O Senhor disse, a minha palavra não voltará para mim vazia. Antes, ao invés disso, ela irá e cumprirá o propósito para o qual ela foi enviada. A palavra de Deus, quando sai, ela transforma mesmo. Paulo fala a Timóteo que toda a escritura é divinamente inspirada. Ela é proveitosa para ensinar, para redarguir, para corrigir, para instruir em justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente instruído em toda boa obra. Eu fiquei imaginando nos evangelhos o que a palavra fez. Quer conhecer mais sobre a palavra? Vai para os evangelhos. Vai ler os evangelhos. Aí você vai ver o que a palavra fez. Para algumas, ou alguns, a palavra foi vá e não peques mais. Para outros, a palavra perguntava, o que queres que eu te faça? Senhor, que eu veja, vê. Para outros, o que queres que eu te faça? Senhor, não tem ninguém que me leve ao tanque quando o anjo chacoalha as águas. Ser limpo, ser curado, tome a tua cama e anda. A outros ele disse, os teus pecados te são perdoados. Essa é a palavra, a mulher do fluxo de sangue, ele não precisou falar, ela tocou a palavra e a palavra curou ela por completo. Muitas vezes nós estamos procurando lugares, procurando coisas, procurando livros de autoajuda, quando a palavra de Deus é suficiente para nós. Você não precisa de outra palavra, ela já é o que você precisa. Aleluia. E por fim, o quinto pilar da fé evangélica é soli Deo gloria, somente a Deus a glória. A glória pertence somente a Deus. Este pilar da teologia reformada ou da teologia da reforma afirma que o homem foi criado para a glória de Deus. E que tudo que ele fizer e tudo que ele programar precisa ser para glorificar a Deus. Você tem glorificado a Deus com as suas ações? Eu tenho glorificado a Deus com as minhas ações? Ah, pastor, o senhor prega aí, mas eu prego aqui uma vez por semana, duas. O que importa é o meu dia a dia, o que importa é o que eu faço todo dia.
Eu tenho trazido glória ao nome do Senhor, ou será que eu tenho tentado trazer glória ao meu nome? Eita. Isso é muito sério, irmãos. Isso é muito sério. O homem foi criado para a glória de Deus. Este foi o ensino que nós recebemos aqui, tanto no Velho quanto no Novo Testamento. As Escrituras dizem em Isaías 43:7, a todos os que são chamados pelo meu nome, e os que criei para a minha glória, eu os formei e também eu os fiz. Você não sabia? Você foi criado para a glória do Senhor. Você foi criado para a glória de Deus. Paulo vai um pouco além e a gente canta isso aqui, vez por outra. Romanos 11:36. Porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Glória, pois, a ele eternamente. Amém. Toda glória é dele. Todo louvor deve ser dado a ele. Todas as minhas ações, os meus pensamentos, o que eu faço e o que eu deixo de fazer, tem que ser por causa da glória dele. Parece até normal, né? Mas não é. A nossa prática do dia a dia não é tão normal assim. A igreja ensinava naquela época e exigia uma devoção ao clero e aos homens santos que poderiam, na época ou na forma de ensinar deles, interferir diante de Deus para perdão de pecados e obtenção de bênçãos para os homens. Quando se estava na presença de um sacerdote e do Papa, então, dos cardeais, a reverência deveria ser tamanha que beirava a adoração, onde se demonstraria uma total submissão a estes. História distante, né? Não. História bem perto. Pastores que já não se contentam mais com o título de pastor. Bispos, e já não se contentam mais, se autodenominam apóstolos, e já não se contentam mais. E agora tem uns que fazem questão de serem chamados de profetas, voltando aos ídolos do Velho Testamento. Deixa eu te dizer uma coisa, não importa o título que você carregue, a glória tem que ser para Deus. Se a glória não for para Deus, você corre o risco sério de não ir para o céu. É sério. É sério. Eu cito aqui quase todo o culto e vou citar hoje de novo. Senhor, nós curamos em teu nome. Nós falamos em línguas em teu nome. Nós profetizamos em teu nome. Nós expulsamos demônios em teu nome. E a Bíblia diz, e eu direi a eles, apartai-vos de mim, malditos, porque nunca vos conheci. 1 que pensam que são representantes de Deus na terra e, portanto, são mais importantes que os outros e, portanto, merecem glória. Pessoas que sobem nos palcos porque não são mais altares. Não existe mais santidade. Sobem nos palcos depois de cheirarem cocaína, de adulterarem, de usarem todo tipo de bebida e droga para cantar e ver uma plateia ovacionando e glorificando aquele que está cantando, porque Deus não é glorificado nesse tipo de ambiente. O Senhor ainda exige santidade. O Senhor ainda exige santidade a Ele e a glória dEle. Ele disse, a minha glória a outrem não a darei.
Ele não reparte a sua glória. Jeremias 9, 23 e 24 diz assim, diz o Senhor: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem o forte na sua força, nem o rico nas suas riquezas. Mas o que se gloriar, glorie-se nisto, em me conhecer e saber que eu sou o Senhor, que faço misericórdia, juízo e justiça na terra, porque dessas coisas me agrado, diz o Senhor. Ele é o único digno de adoração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame? E amareis a vaidade e buscareis a mentira? Salmos 4 e 2. Eu estava lendo Apocalipse a semana passada, e eu cheguei na parte onde o anjo se apresenta a João, e João cai de joelhos para adorá-lo, e ele disse assim: não, João, levanta, eu sou o teu conservo, adoração somente a Deus. Anjos não recebem adoração, homens não deveriam recebê-la, mas eles estão querendo tomar o lugar de Deus. E aí vem Martinho Lutero escrevendo assim: a Deus somente, somente a Deus a glória, somente a Deus a glória. A igreja também ensinava e ensina, e até hoje muitos estão ensinando a devoção aos santos. Isaías 42:8 diz: eu sou o Senhor, este é o meu nome, a minha glória pois a outrem não darei, nem o meu louvor às imagens de escultura. Tem gente que faz porque não conhece a Bíblia. Êxodo 20, são os 10 mandamentos: não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra, não te encurvarás a elas, nem as servirás, porque eu, o Senhor teu Deus, sou Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me odeiam. Você fala assim: mas eu não odeio a Deus. Mas o seu gesto, a sua ação, mostra que você não ama a Deus, porque você substitui Deus e glorifica alguém. Deus, pastor, mas eu não tenho santo em casa. Mas talvez o seu objeto de adoração seja outro. Posso parar? Ou quer que continue? Talvez o seu objeto de adoração seja o dólar. Talvez seja a televisão, talvez seja o seu carro, talvez seja a sua profissão, não sei. É você que tem que dizer. Qualquer coisa que tome o lugar de Deus na sua vida, qualquer coisa que põe Deus em segundo, em terceiro lugar na sua vida, está tomando o lugar de Deus. E a adoração que era para ser dada a Deus, você está colocando em outra coisa. Pastor, eu trabalho 7 dias por semana. Parabéns. Você vai continuar trabalhando quando Jesus voltar. Me desculpa ser sincero. Eu não estou dizendo que você não tem que trabalhar. Eu estou dizendo que você, a Bíblia diz que você tem que trabalhar. Mas você precisa tirar o seu tempo com Deus. Dízimo não é só trazer 10% do seu salário aqui, não, e achar que você está pagando o ingresso para entrar no céu. Dízimo é tirar 10% do seu tempo também e dar para Deus, não para o Facebook. Eu poderia ir mais à frente. Não vou falar mais. Acho que você já entendeu. A glória pertence a Deus. Dízimo não diz respeito só a dinheiro. Dízimo diz respeito a você. Quanto tempo você dá a Deus todos os dias? Ai, pastor, eu já levanto tribulado. Nossa, correria. Vou viajar para... Eu entendo você. Eu até entendo você porque eu sou ser humano. Mas se você não disciplinar você mesmo, não pedir a graça de Deus e não começar a fazer da sua vida louvor e glória a Deus, talvez você ainda não seja salvo, talvez você ainda precise se converter a Ele. Talvez só, talvez. Ou talvez você precise mudar um pouquinho e pedir para que Ele te ajude a ser transformado. 5 pilares. Só a fé
Irmãos, quantos aqui já tinham ouvido sobre os cinco pilares do Evangelho? Levanta a mão, por favor. Isso aqui não é brincadeira, não. Isso aqui é sério. As igrejas, muitas não falam sobre isso, porque as igrejas preferem o povo pulando e alegrando, porque faz bem para o pastor ver o povo responder, sabe? Então eles começaram a criar mensagens e importar mensagens que faz o povo responder. Eu não espero que você responda nem com gritos e nem com pulos. Eu sempre falo isso aqui. Eu espero que você aprenda a palavra e que saiba o caminho para o céu. Eu espero que você esteja certo de que você é salvo e esteja indo para o céu. Crente, quais são os cinco pilares da sua fé? Só a fé, só a graça, só Cristo, só a palavra de Deus, e toda a glória seja dada somente ao único e poderoso Deus para sempre. Amém. Essa é a base da minha fé. Amém e amém. Feche os seus olhos, fique de pé, por favor. Pai, eu te louvo. Eu engrandeço o teu nome, Senhor. Porque o Senhor revelou a sua palavra a nós. E nós te louvamos, ó Deus, porque apesar de todas as nossas falhas, nós queremos entrar no céu e nós entendemos que isso é só pela tua graça, através da fé em Cristo Jesus, como base nas Escrituras e dando glória a Deus. Pai, no nome de Jesus, ó Deus, ensina-nos e ajuda-nos a entender os mistérios da tua palavra. Pai, aquilo que nós não entendermos, ajuda-nos, ó Deus, a obedecer quando o Senhor falar conosco pela tua palavra. Pai, no nome de Jesus, continue o teu trabalhar em nós, nos dê uma semana abençoada, um resto de dia na sua presença. Que a tua palavra, Senhor, a tua palavra, sola Scriptura, ela esteja abundante em nossos corações. Que a tua palavra, Senhor, seja o nosso norte. Que a tua palavra, Senhor, seja o nosso guia. Que a tua palavra, Senhor, a tua palavra nos guie. No nome de Jesus, ó Deus, nós oramos te pedindo, ó Deus, pelas tuas bênçãos, porque nós somos incapazes. Nós somos pó e dependemos de ti. Pai, no nome de Jesus, nós te louvamos, te agradecemos e rendemos a ti a glória. No nome de Jesus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a consolação do Espírito Santo de Deus, seja sobre todo o seu povo, hoje e sempre. E todos digam... Amém. Amém. Glória a Deus.